Este radical contém um elétron desemparelhado, à procura de um elétron para fazer par. Ahá, alvo! Os elétrons pi mais frouxos do etileno. Resultado? Um novo radical livre. Esta nova espécie, com seu elétron desemparelhado, por sua vez, sai à caça de um elétron ao qual se juntar, encontrando-o na ligação pi de uma outra molécula de etileno. Contato. Um radical novo maior com um elétron livre. E assim a cadeia do polietileno vai crescendo e crescendo.